ninguém me pode enganar. Tele brancos, tele pretos, tele feia e que ninguém me pode dividir. Vai! Que terá tem esse dono? Que terá tem esse dono? Que terá tem esse dono? Pra você, que terá tem esse dono? O saco vou tirar nesse lugar, vou tornar lá. O que te gatei, porra, no tempo deles. Bom dia, Fatu Fofana, nunca falta. Jagra de Clande. Aisha Pontes. Bom dia, Papo Estudo, que não entra. Nilson Garcia, Nharmo, Hamburgo, Nharo de Casanante. Grande combatente, Lancia Mia Tabuche, Enaldina da Costa. Maria Camara Baio, Enaida Madeira, Chefe Garo. Cérebro. Lira Cabral. Na peca do ordem, que Deus bate. Jamula, obrigado por partilha. Fatu Fofana, obrigado por partilha. E casou mata fala bom, não partilha, não partilha. Domingo João Braia, e casou mata fala bom, não partilha, não tem também para te agradecer vos. Muito obrigado. E na linha da costa, para tudo gente que não partilha, liga a força. Não tem tanto para te pedir vos, não tem que para subir agradecer tam vos. Muito obrigado a vos tudo que te partilha, muito obrigado mesmo, a vos tudo. Só assim que a mensagem pode passar. A vós tudo, muito obrigado. Muito obrigado. Porque não amizade Filomena Barros, meu pecador. A vós tudo, e caso não te fale a vós, não partilhe, não partilhe, não cava, não desquise. E na linha eu falo, viva a escola, ganhe Itália de mim. Ai, a moto! Ana Nogueira de Alvas. Falou de corpo! Ai! Alice Macedo. Mauá Camara. Papé Pura, Epi Guilimel, Pedro Encada, Nhermão Garande, Irlanda, Vânia Dias. Seu Jalô, Maria Tu, Miguel Deputado. Ai. José Freira, Diana Ambera, Céu Jalô, Carla Neto, Tire Jalô. Obrigado a vos tudo, Puxa Njai, Maturino Correia Fernandes, Nhermão Grande, Joquina, Nhé Joquina, Grande Combatente, Cádia Caçama, Noemi Ambomi Semedo, Assunto de hoje. Semana está picante, para servir sobre essa bola.
Mirna da Mata Fernandes. Ana Bacchi, Paula. Elsa Vaz. Vitalina Carvalho Barros. Margarida Rodrigues. Daniel Rosa. Maisa Kassama. Nené Brás. Kema Bambi. Kone Minha. Matu Mota. Gina Adão. Salissa Yassisi. Camila Camara. Milena Barret. Beatriz Nogueira. Nadi Monteiro, Coração Nabate, Ibarrado. Arulino Lopes. Bom. Bodissa, como a minha parente da Bodissa Ampara, música. Bom, bom dia, boa tarde, boa noite, aquele costume. A Luiz Gomes, minha irmã. Tem um bole. Apesar de dor que tem estado na paz nos últimos tempos, mantém bom no coração. Bom dia, boa tarde, boa noite, está dependendo de tempo, espaço e hora que cada quem está nele, ou que gente que não vem de um vídeo ou de post. Então, agradecer a todo mundo que está a perder seu tempo para estar aqui, equipa. Do Barreto, bom dia, ou boa tarde, já, que está a perder seu tempo para estar conosco, para pequenos denúncias que não está bem fazer. Porque igual se denúncia, porque cada eu faria tio demais. Então, se uma não está atenta, a equipa está em que não trabalha, a nós simplesmente não tem pegar só para te cantar, não armamos dela. A nós ainda me está agradecendo um bocadinho, não vim para pequenas coisas, para felicitar alguns ainda também, para a gente escutar que perde ser familiar, que ele costuma não boa educação, não consa para quem mais que sabe, não consa para quem mais que sabe, família Barreto, que não é combatente, não é colega, não é amiga, não é irmã, que ser o Miriam Barreto, que acaba de perder essa irmã na Suíça, na Genebra, e Vanilton, achei Vanilton, que é advogado, e um dos advogados do coletivo, é perder essa irmã, e também família de Dó Barreto, família da Ana Barreto, e família Barreto tudo em geral, e família de Furtado, e então mandando a mantenha de choro, para tudo, ainda também que teve desgosto, semana passada, nunca lembro, mandando a mantenha de choro também, para a família de Sônia Bárbara, que Tchotchó, de Santa Luzia, que tudo a gente conhecia, e tio de Chumidina na Cabo Verde, e está pedindo desculpa para manter o choro atrasado, mas que até passa tempo manter o choro, segundo o garante está falando. E a os também, bom, para mim, que a gente pensa, para todos a gente também que teve desgosto, que nunca teve conhecimento de ser desgosto, não está mandando a manter o choro como um Marcelo de Risso na Corção. E também, a os, bom, não sair de campo de desgosto, não vai mais menos para campo de. Pronto. Não pode falar de sabura, porque ele não tem papel crioulo para a gente entender muito. Primeiro, e que alguma sábado eu comecei a laborar. Primeiro, não manda aqui com a letra e não. Que fazia na 10 de outubro. Se não me Firmino Pinto. Não está desigual. Depois, canto ano não coja em outro, que não conta no canal de ainda em outro. Não está desigual. Podia de hoje ser um dia muito especial para ele na vida, para ele repetir o que houve na vida. Também, Felipe. Gente que não tem conhecimento como é fazia na hoje. Felipe Silva, na Irlanda, e fazia tanto ano aos parceiros. Também minha sobrinha, que é filha de Nelo Kassama, que fazia tanto ano, que fazia ano aos. Então, dizia tudo, gente. Também, cara, esqueci, porque a mim, assim, como eu não gostava um bocadinho do futebol. Também, agora, minha gente nem fala, mas o que Maradona tem a ver? Porque é astros que até esqueceram. E bom para conectar, gente, que Maradona está fazendo ano no mesmo dia. Maradona está fazendo ano aos. Bom. Nós deixamos campo um bocadinho, porque esse tempo tem, acho que tempo para tal, não vai para assunto de terra. Assunto de hoje, não consegue assunto no bolocuri. Bolocuri. Não consegue, a minha catabim coisa para tronco, não vai para raiz, não está consegue garabata. Não consegue de saída de bolocuri, orquestração de bolocuri na Guiné, tem um momento, no momento que está na chão português. Aquela que não consegue. Em caso de se estar atento, declaração de que Gajofo de Nimbolocuri, no aeroporto Osvaldo Vera, que em que boca,
Suma que pede papaya, fácil engana e fácil enturga. E tá caindo todo tipo de cantiga. Nada boa, só uma história sobre a declaração de Bolocuro no aeroporto, Osvaldo Vera. Ele tá conta só com esse cálculo. Esse cálculo é como? Na bim papies, Nuno na mansa. Ha, Nuno! Pede papaya, acorro na bim. Libosta na jumna jumna de. Cabo bem falar com o cara visado. Jumna jumna que está ali. Cama na compuro para bom. Abo também. Sumiste o compuro bode. Le e jumna jumna. Trinital que Budo Spencer. Que bem consegui ser o mais rápido e safa. A mim Feliciano na deixa bem clara. Porque que declaração que dá? E cafumbam. De falar com um lugar inegociável. Abo próprio se me mané cutigala. A bossa é direito que não é lida aquela. Agora, se disse bem que a conversa é sucarada para bom, de bem se está falando com um nabo lugar inegociável, o cai na cantiga, tocou dormir, dormir com bom. Esse para falar com uma, está atento, faz isso uma dabi. Dormir com um olho e abre aqui outro. Agora, se brinca, tocou dormir, tocou na rosona com dois olhos e caiu atrás. Ora, com uma panta, não se vende aqui na boa. É só com tenha para falar. Sobre a saída de Bolocuro de Guiné. É a declaração que dá. Como um lugar inegociável. Cacique. Pensa que eu abri de hoje um bocadinho. Porque segundo a informação que eu tenho. Como vai visitar tá na quartel na Cumere. É de um bonito. Né? É de gato grato. É de cerca de outro. Le, quem que dorme só. E furta o corpo. Quem que dorme. Se companheiro furta o corpo. Le, a voz que você vê. Ngobi. Pede papai. Vai visitar tá na quartel. Bom, fica bom, da sua tropa, farra bonito, é coisa agora que tem defender território. É coisa que tem. Ou que padecinho da arma que sangue vai buscar lá, que lá que vou fiançar, né? Que padecinho da arma. Bom, fica bom, da militares, bom, não ganha neles. Bom, cana proteger país. Dia que curicam, Senegal na corre, na insuma que coisa americano. Objetivo Bagdá. Assim que ela fascina. Ela passa a fronteira, fat, é para não panta só chegar no Bissau. É só para falar, e abre o jogo. A voz que se vê lá, não tem nada a ver com isso. E entre os clubes de futebol. Mas não contou só com aquela declaração que daquele é cafumbando, daquele é pangano, para ver de que. Bolocuro, que se sente seguro de como, e por vir riba ainda de Guiné, por vir sal riba de Guiné. Que lá comanda e fim de dar aquela declaração no aeroporto, de falar como, um lugar inegociável, por dormir. Mas se uma boa gosta de acordo, não se você tem acordo com ela ou com ela, porque aquela é uma especialidade. Eu falava engenheiro civil, eu fazia viação civil, mantendo muita dúvida. Vamos pensar engenheiro, coisa como acordo civil que eu faço, ou acordo extramilitar ou civil que eu faço. Que lá me pensa, pere papaya. É um contente que filho de Guiné. Um contente, Barçabô, riso, apesar de que aqui no mercado me estiba. Mas vez fazia barulho, e que a quantidade, e qualidade de barulho. Porque havia eu tenho um aparelho, um coluna grande, está fofo. E está fofo. O tojo um coluna pequenino, se blindado. Se abre ele. O tá sentindo. Tem na corção. E tá pilão lá. Bim, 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 bim. Um contente que me ingeres, valente. Comes valente que vai ao aeroporto. Fico maduro. Para quem go conselho Lisboa. Que lá é aeroporto militar. Está gostado que aeroporto civil. Que Humberto Delgado. Contente com tudo o gente que dispensa se a fazer. Para estar aqui no aeroporto. Ah, mas Borgonha passa. Homem de gente empina na cabeça, toca de pisapato, bar e água. Empina a cabeça, e coça e alça a cabeça. Não tá bom que falar, vai presidente da república. Porque por mim tem gesto de sana do povo. Para eu confundir ele, suma e estilo. De falar, pelo menos o homem foi simpático conosco. Então tem alguém para eu estar falando, bem, afinal, parece que eu não pensava de homem. De homem, ele foi simpático, apesar de tudo que eu não fazia, que não bem li para bem poupar, mas foi ainda simpático e tira a mão. O bilhão médio do povo, se para ver que? Para ver que o povo que pula. Essa é a própria dentro do barco dorme. O barco dita. Um gosta a cabeça na travesseiro. Você vê as marcas ninguém. Que precisa Feliciano bem contou. Porque a você vê direito como se a gente falou Vaticano. Você vê como na Roma aqui está. Você vê que a marca Feliciano. Que não tem perder tempo. Tinha que ganhar o fadia. De mim se então contou. Que curir e fazer. Porque o barco não vai para um lugar. E o barco prepara. Borgonha garante. Um borgonho. Teve amigos angolanos que não ligam, fala, nunca vi um governante de país africano passar tanta humilhação na Portugal
sume dito presidente, cabacinho angolano na goza, dito presidente. Só que homens valentes, é que sinto conformado com mulheres, é arranca. Dia seguinte, é vai para Belém. É vai para Belém, de que palácio está. Aí, forte tristeza, gente vi na torque não passo. Gente na torque passo, na figura de nascer misto é fácil. Sem misti é fácil. Obrigado, onjarama, abarca. Abarca, onjarama, figura de na boa resposta, e que precisa ter um tonelar de gente. Você me quer comandar, liga de bem, que está conseguindo ter mais número de gente. E simples. Para ver ninguém que está pagando nessa casa, para a manifestação. Ou para reivindicar esse direito que disseram. Essa é a única diferença. É comandar gente que está liga de bem, macho. Vai buscar gente na face barulho. Gente na luta para terra, vai buscar gente para bem fazer barulho. Coitado. Dificuldade tem na Portugal, não se vê. Não está rayanelado. 20 euros, 30 euros, vou tá conseguindo manchar o cara. Porque gente cana o Yonkusa. Imagem tem, ele não fica para a história. Amanhã o cano falei, obrigado, vai fazer. Porque ninguém que obriga ninguém dele. Tudo está fazendo esse livre, espontânea vontade. E tem outros que está fazendo a troco. Não está suma aí a troco. Vou não aguentar que é troco. Né? Mas troco não acaba. Porque nada é exemplo. Vou lembrar a eleição. E tem gente aos que morreram. Entende como aqui 40 mil na tapadi. Que 40 mil francos você faz na tapadi. Mas aquela para para ali, aquela seba. 40 mil seba para para ali. Agora não tem que aguentar. A bola. Antropona sinta, cabaco que sinta. Forte homens que mulheres valentes, juventude. Caba aquela que ajusta a voz. Aí homens valentes tem na gente. Aquela tono que ajusta a voz. Sim, senhor. Ainda bom respeito. Grandes combatentes. Vou arrancar la massa. Vou vai para São Bento, na Assembleia. Forte Borgonha, massa um bias. Subiu o vidrito na direto. E tem de contrariar a própria na fala. E uma vergonha. E uma vergonha para um governante. E uma vergonha para um governante. E uma vergonha, realmente. E vergonha para governante. E vergonha. Tem a boca capaz de se ver como povo que botam gana. E que como botam gana eles. E gente que está com mão com pé atado. Boca que carregado. Que manda que por irias. Tem gosto boca não pensa nada de que como por mudar. Só é tudo. E que é suficiente para grandes homens que mulheres valentes. O que é fácil de seguir? É na perseguir boss. Pare e passo. Boca não tem sossego. Enquanto você está na jet privé, que jet privé que você fala, que avião particular, Boriba, na Dona Maria Bocana dormir tranquilo lá. É bom por escrever, é bom de andar. Tieta aqui de pena falhar, capuri ninguém anda com salto na calçada, para ver pena falhar. Forte Borgonha, que nome se move chamado, que nome engana repetir, porque palavrão que está saindo da minha boca. Pena falhar aquele. Gravatas aí, aí. Fatos forados e angaçaram, nem a capilícia eles, como deve ser. Só tem depressa para falar mais visita na Belém. Só para falar mais a Belém. Na segreda que ministro não gosta estrangeiro, que ministro não gosta estrangeiro, português galhofo. Que condizesse, que cozinhasse tudo. Que cozinha tudo, é cena assim, tudo. É governo, é tal governo de PS. Para ver o que é, gente canoja. Vou lembrar como, naquele governo legítimo, estava ainda uma negociação sobre cota de pesca. O que eu estou falando com aí? Não se na corro por bem chamar ou bem pisca. Elas falaram, não. E que assim, bata chega só vou largar barco. Mas o meu governo, precisa um porta-voz, quer falar. E teve que nem eles, que é simples acordo, quer falar, cooperação volta. Um obediente não fala, ah, cooperação volta, não como agora. Volta como? Dá um para 60. É? Eles querem trazer em nenhum momento. E para que um bocadinho de dinheiro entra, para fazer esse capricho, para aquelas batalhas ajudar, ganhar outros parentes, europeu de como, na é governo legítimo, tudo não vai direito, próprio, como é que está falado, Supremo Tribunal, pronuncia, já, gosto nada que tem, tudo está direito, tudo na legalidade. E cafumbam. E cafumbam. Cabardade. E cabardade que corresponde à verdade. Essa que corresponde à verdade. Depois, o que é que mais vergonhoso? Na bem pé parte, que é que mais vergonhoso.
e saída de visita de Bolokuri na instalação de CPLP. Bom, para mim que é novidade. Manga de gente, por entender como é novidade para eles. Mas para mim que é novidade. Que rapaz de gente tem aqui legal? Que rapaz de gente tem nessa vida aqui legal? Se identidade e duvidosa. Cursos que falei fazer e duvidosa. Dinheiro próprio que tem e duvidoso. Tanto mineiros que tem e duvidoso. Então, que ele tem que certo? Zero. Que lá que ajustar tudo. Conta que é talhada e na calurada lá dentro. Suma que ganha capagato. É talhada na série de CPLP e na calura suma que ganha capagato. Botou como é sempre está vivendo em ilegalidade. Você me como aqui sai caro. Você me manda aqui sai caro. A não se me tudo como na Europa. E tem ruas que caro por ir ria só ou por ir subir. Então, falar o sentido contrário. Para gente que está dado, né, crioulo portuguesado, mas nós que acabou nele, nós estamos terra a terra. Então, falar o que sentido com o capo de anda. Porque é pro rio anda lá. Mas aqui sai, tanto foronta, e teve que tirá-la. Mas uma ilegalidade. Então, afinal, o que rapaz de gente está fazendo aqui legal? Que rapaz de gente está fazendo aqui legal? É exemplo, tudo da bolsa. Tudo da bolsa é exemplo. O que ele vinha está fazendo aqui legal? Que na cajusta, tanto raiva que tem, de suso corção, e convocou almoço na embaixada de Guiné-Bissau, na Portugal. Você fica aqui prato do dia, na embaixada, na embaixada aqui dia, de Guiné-Bissau, na Portugal. Yara Domingos Simões Pereira, sobremesa, assunto caro. E muita pena, ora quando conspira um coisa, vai para fonte investigar. Se uma maneira não está fazendo uma equipa, bom, não está bem ali, só sinta papel à toa. Não tem gente na terreno que está trabalhando. Ora que chega o sábado, você tem tudo facilidade, não tem cérebro, não tem uma equipa, cérebro, não é equipa. Aquelas que estão organizando tudo, não está chegando ali só, não está bem testemunha gente, não está bem conta gente, que é que não passa. Aquela que ajusta eles, se uma é que está preparada para nada, o que é que é fazer? É debater como assunto para retirar Domingos Simões Pereira caro. A boca luta civil, qual que é a origem de que caro, de que caro bem, como é que caro adquirido. É tudo ir para hoje até naquele ponto que pecadores que não pensam direito na Guiné-Bissau. A boca fala de alguém como é pirri, vou fazer tudo enquanto para orquestra, peca por ir ribadiné. Tudo bom faz. Bom continuar. Que bom. A boa bona sentir contente. Só dia que vou ouvir como cadáver de Domingos Dita. Mas na boa cabeça canhota. Mentira. Que lacana com se tão cedo. Embora mão para estar escruta cai. Cossiro está cai. Domingos ainda tem na vida cumprido para goza. Que se família. Com todos os seguidores. Porque não precisa de Domingos. Porque ele é capitão de lancha. Não precisa de levar lancha. É lancha de chegar destino. Então, tudo é viciador de Domingos. É reunião que vou fazer para retirar caro, para tentar humilhar, é mentira, é cafumbão. E cana passa, vou saber para ver o quê? Vou lá procurar, vou lá investigar. Para você ver, vou ter que investigar, para você ver. Vou fazer bom inquérito, para você ver naquele quadro que adquire que é caro. Mas tudo vou reunir lá, vou estar enganado. Que embaixador lá? Tata Flu. Está vindo falar, não, tudo, não consegui fazer tudo. Não consegui fazer tudo. Para ver o que é simples. Tudo que é que vou fazer. Imprensa portuguesa, não se manda que está movimentando. Mas só vergonha para Guiné-Bissau. E uma vergonha para Guiné-Bissau. Cada bias que era para senhor gente chamar e pôr o micro diante em casa se está pantana. Só saclata. Se bom me se bardade ou não. Tudo que está na terra de Dona Maria, vou lá comprar jornal português. Boba, eu vi jornal português. Bolei. Bono, o que é que está ali? Uma vergonha. Entrevista ao público. Jornal público. E uma vergonha. Mas até agora, ainda, onde tem gente ainda que finca pé. É na continua de defender. É gajofo. É projeto de golpe. Na cuma. Para ver de barriga. Acabou de esquecer, não
barriga tá tendo esse preço. Suta leva, buraro pouco comer. Dia o cara tendo leva, o corpo está pagando. Não me mene assunto. Suta leva, o tabaco chuchuichi, pouco por comer. Dia o cara tendo chuchuichi, o corpo não paga. É, lagos que regra de jogo e assim. Agora está dependendo. Está dependendo cada quem vai se ver que é querer entrar nesse boca. Porque brincadeira que tem, é falar mudança total. Da mudança total e na tua vertente. Como é que está falando? E na tua quadrante ou na tua área. A osso por ser casa para amanhã, de noite o riba mulher. Ou por ser mulher na casa de noite, o riba para amanhã homem. Agora sim, mudança total. Agora não tem que se mudar Cuba. E bom, não abre o olho na cabeça. Não abre o olho na cabeça. É para amanhã mais. Não assiste mais uma coisa. Grandes combatentes. É que perde tempo. É firma frente de hotel. Onde é que bolou corriga se já. Sim, senhor. Bom trabalho. Mais uma incomodação. Vou continuar a perseguir. Acabou de retirar. Na pedibó. Siga como na papéis de como encastar na Lisboa. Vou se vidrei tomar que ninguém como a mim Feliciano Pinto se instava na Lisboa. Nós está dentro metade suma bajiqui na metade com tango. Nós estava lá. Catena nem problema está lá. Todo mundo se vê. Porque gente se caquinha de determinação. Gente se caquinha de determinação. Então para aquela catena nem tipo de dúvida estava lá. Nem tipo de dúvida em catena. Nem tipo de dúvida. Mas para mim é tudo. Subindo juntar de tudo que passa já na história de Guiné. E que também ser estranho para mim. E que também ser grande coisa assim do outro mundo para mim. Porque nós vimos, nós só um exemplo. Gente que domingo, Simões Pereira. Gente que domingo, Simões Pereira. Bambu. Agora quando nós fala bambu. Porque e assim, Domingos, quando aqui chega na 2014, Domingos vem com nova coisa. Estilo de fazer política. E que assuma aqui tempo, um grupinho, talanta, você está falando. E Antônio que me mestre, ele tinha candidato, e um uniru lá, não fala, ah, Antônio, Antônio. Logo, tudo que vem para em papel, automaticamente fala, ah, não queria ela. Não, Domingos fala, não. Tudo que tem condição de mestre candidato na primária, para candidato. E te acaba, e te acaba próprio, delegados ou dirigentes de partido, fazer essa escolha de seles. Que lá que aconteceu em 2014. Contra que o Domingos decidi apoia ala ou lista de Maruca. Maruca, antigo ministro do negócio estrangeiro. Em caso de uma rosa, uma vulgo Maruca. O Domingos decidiu apoiar. Tudo bem. E concorre. E perde na primária. Lá que o Domingos lantando a voz. E fala Jomaf. Manegata fala Jomaf e de PAGC. Maruca e de PAGC. Então, a partir de hoje, Maruca perde a nós tudo no concentrar. Para apoiar Jomaf. Tudo bem. Nós se viu um ele tem aqui coisas, nunca se tem aqui um bocadinho de coisas de guarda. De lá, nunca mais se contente. Entendi como a primeira, que entendi como a primeira que o Domingos tem que apoiar. Então se para ver que lá, se todo mundo tinha que apoiar, a primária, e cabalho pena, a primária é tempo. E cabalho para pena, a primária é tempo. Mas ele entendi como todo mundo tinha que apoiar. Mas não. Ou tem que disputar. Mora como acaba tudo? Isso é uma casa do Congresso do Caxé. Quanto dinheiro está mal é fazer para o óleo. Tem a osso. Aquela é uma razão de tudo é contra o Cacharna Guiné. Para ver quem? Não há dinheiro só. Brema cocaína. E que ninguém e brema cocaína. Para ver Congresso do Caxé. É coisa tudo de Congresso do Caxé. Mas é tal alguém que o domingo firmou pele. Que a osso um dia, todo dia que o domingo não para a luta é chamado. E está falando que assim, teu corpo, e nhanhanhé, e que nhanhanhé. Ser homem mesquinho, porque nhanhanhé. Grateza que a balina pecador, nada eu sou um exemplo. Bulembra. Contra Gustavo como ministro do negócio estrangeiro. Que problema de tamanho gerador com o carinho de tamanho, porque cadê bom? Subtrair. Maruca que na papel é. Liga até mim com aquele pachama nome. Maruca que na papel é. Dele. Domingos que aqui fala. Conta que é chamado para demitir. Domingos fala não. Estão em investigação judicial. Não deixa fazer seu trabalho. E aqui acusado. E que até não próprio ninguém. É o próprio que tem que demitir, não. Porque assim que a lei está funcionando. Mas eu que tenho que me falar só Antônio Facés. Me fala como não é para Antônio. Não, e que até funciona assim. Domingos Papial.
Quer começar para domingo, só? Para ir bem ao público, para falar, ah, o catama, então domingo jogou. Domingo jogou. Domingo fazia papel que tinha que fazer. Só uma equipe fazia papel contra eu, Paca e o Osco, contra ele. Contra quem falar que coisa de Michi, na 12 milhões de Angola. Contra quem está aí, que estou sem nem camba cora de safim. Nem cora de safim. Domingo eu tive que pegar na mão. E falar do tribunal, vai fazer bom trabalho, Ministério Público, vai investir. Mas enquanto ele é homem livre, para ir no território nacional, para fazer campanha. Que ele é tudo que eu lembro disso. É como ele está falando, filho da gente, lavar o teu sobral, um cão, para se garante bem lavar. Tudo isso que o domingo, a voz que é que o domingo falta para fazer bosta. Bibirão com Xuxa. Todo domingo faz bosta. Que domingo tem que bater luta só para bosta. Para botar em minha, bosta na boa vida, na gajofadia. Domingo da vida e bater sofre. Hein? Ora que tem esse problema, vou correr para ela. E assim? Maruca, não reparou direito, né? Não quer saber. Mas segundo que não tem, informação. Uma costia. Com a papo na área de diplomacia. Na presidência. Não tem onde rir, barbo. Não quero dormir. Me falou como não sono da vida, não tem. Mundo aberto, mundo fechado. Dormir com a tela, porque eu não discuto com você, tio. Mas não se aporta cedo. Garante que está falando como é melhor tarde que nunca. Não consegui se aportar para você. Então não tem onde. É bocado escapar no mas. Não na bicia, você. Ora com sono, não dormir, sono corre. Um sono, não dormir, sono não corre. Ora com sono, não dormir, sono não corre. Não tem onde rir para de você. Não tem ódio. Não vai mais. E para mesmo caso ainda. De sair outro traz na Guiné. Vou lembrar 3 semanas atrás que me influenciaram um papia. Acabei tendo coisas que estão deixando um bocadinho triste. Ora que um papia. E tem gente escoitada. E normal. Ele está bem ligando na privada. Ele está falando. Não, mano, Feliciano. O papia batalha coisa. Será que é verdade? Mas me se pergunta, boss. Vou achar que o meu Feliciano. Não está bem para mim ter um bom tempo. Ou a mim Feliciano próprio também. Não está bem. Não quero falar perder tempo. Não gosto de usar a expressão. Mas é tempo que está uma boa tudo. Vou achar que não está bem ali para mim contar boas mentiras. Não. Porque se para contar uma mentira, não pode bater fazer uma live todo dia, toda hora. Que está bem no caminho. Ora que não tem fonte. Não está papia. Mas tudo que é com olha, um papia. Aquela barrada mais tela de que é mentira. Vou lembrar quantas semanas atrás, quando eu falei no Pinto, eu tinha falado de telecomar, e tem alguém que estava pedindo comida na presidência do Norte, e estava mais cerca. Você vê que ele é aqui? Me pergunta, você. Que eu falei, não bem que esse nome. Manga de gente vindo a falar, meu Feliciano, que ele é aqui, que ele é aqui. Eu falei, não sei o que. Conta só como. E tem gente que tem estado assim, como é que toda gente que está aguentando fome. Conta como é, tem gente... Atualmente que está passando mais tempo não vai Jumbai. Na Palácio da República para poder abocar. Para poder abocar. Gente me ligando, Feliciano, mas será que barrar, é que barrar, será que barrar, é que barrar? Não falei isso como é verdade. Mas tempo e senhor de tudo, isso é uma barriga. Se menino não tem menino namorança, não queria. Vou falar como é barriga que não olhou aquele parceiro, o panha. E falou não, disse algo. Uma barriga que vai para trás. Isso é uma grande giba da fala. Sua ecusa na vai. Sintope. Sua ecusa na vai. Lanto de um pone. Porque na tapa. Mas que na vida? Sintopera. Eu que não sinto no pera. Sinto que o gajo faria aqui de arrebentar na bafata. Bam. E calma que falar. Vou jubir que página. Está lá publicado. Mumina tu cante. Que nós que falar. Amiga, se que página de quem? Que fala? Gosto imposa, imposa. Levo. Pô, bata para levar cola. Ndenha primo. Depois também eu não vi no meu. Que lá que está na que página de? Como cancan de PAGC, cancan. Porque que lá que está na que página? E que Feliciano que fala de? Como cancan, tamo bolocure, e leva, para leva cola. De seguida, tietinha, mas na que brasileira estava, tietinha, manda para no meu, porque esse tio, na área de comunicação, na palácio ou na presidência. Que ela cabe na tona, mas conta com o papel ba, e tem gente que nega. Boa declaração de líder. Como a nós que tarra para descobrir um outro. Mas é verdade. A nós que tarra. Que gente que não vai sim? E gente fraco. Então que fortes que não tem. Realmente aquilo que é verdadeiro. Aquilo que é verdadeiro militante de PAGC. Aquilo que não tem que contar aquilo.
Kinga casta para o que está fazendo falta. Kinga casta que está fazendo falta. Não a gente não preocupa tanto na falar. Falar não vai mais baixa. Cala baixa. E a outra que perde se. Perde se com o seu baixa de luta. Canto grande combatente que morre na princípio de luta. E preciso não a gente amanhã. É? Para domingo e ramos. E cada 66 que morre. Mas aquela que tu de luta continua. Próprio grande, não grande herói. É uma independência. Mas perde se sempre um partido forte. Um e outro a gente não fazer declaração. Como para a PGC, como antes combatente que PGC não existe. Vamos pensar como PGC criaram um nome primeiro. É como você pega aqui jovens, ele leva mato, que elas vai luta. Depois para que elas sejam antigos combatentes. Imagina se uma gente gostar de torquear letra com número, e complicado, a gente está compreendendo algumas coisas. A gente está compreendendo algumas coisas, não tem que dar desconto, porque a nossa que é igual, não tem que dar desconto. Está certo, gente que não se vê como pronto, está. Em vez de informar, é da desinforma. Mas pronto, não tenho continuação, está com o dia aberto, pede em testuro. Não havia um camba, me pensei, é caso de Maruca que. Maruca que. E o caso quente, Maruca que. Cancan. Me pensei como está um bocadinho bem explicado. E para não abrir o dia só, não continuar a ser polícia de gentes, porque o que está fazendo domingo é demais. É demais. Buscar por uma comer caldin, não um prato, uma pensa mal pelo, uma montia, para dar um golpe de mestre. Na cuma, aquela que me está apunta, na cuma agora. Bo canhota que domingo Simões Pereira, canhota. Brema Camara, canhota que cabeça de domingos, canhota que Guiné-Bissau. A boi que é o único filho de Guiné-Bissau. Bo canhota de boce de mais, de boce para tocar palmo. Mingueiros, bo tirar com o nosso sabá. Bo tirar bom unheles, bo tem paciência. E de mais, não, de neta limpo. E demais que está passando na Guiné. Está dando vergonha. Só para ver o quê? Para belo prazer de um alguém. Para belo prazer de um alguém. Uma minha declaração é sumana. Suma é sumana, está um bocadinho picante. Uma declaração de. Botei como na Guiné. Gente, nunca se vi problema de Guiné. Se gente está nem problema de esquecer. Uma é sumana. Com Zé Carlos, deputado de nação, ele é deputado suplente até, porque o povo que vota nele, ele é suplente, está lá reboco, Zé Carlos, nunca se quer como Macedo, nunca se quer esse nome, nunca conhece, mas isso é um deputado de Zé Carlos. Só que eu tenho um bocadinho de dúvida, porque nunca se vê, se Zé Carlos, a Marucas próprias está na Portugal, Maruca própria está na Portugal. Segundo denúncia que não tem negócio. Afinal, Maruca própria está na Portugal. É, que página rebumina tu canteco contando tudo. Olha. Afinal, Maruca própria está na Portugal. Naquele quadro que está na Portugal. E bom para não lutar civil. Naquele quadro. Naquele quadro, em denúncia, é normal, em denúncia que não recebe, e não tem que ouvir, não tem que espreitar. Afinal, Maruca está na Portugal. Mestre, para você saber, para você lutar, saber, quem que vai buscar Maruca no aeroporto de Portugal, de Lisboa? E Armando Tieta de Leste. Dinheiro quando com boa amizade. Chega, Carmon de Tieta, quando vou fazer amizade? Gente, não, já vou estourar uma ruca, essa brincadeira que você está ali mentira, e cafumbang. E cafumbang grande. Você está na Portugal, quem que vai buscar lá, segundo denúncia, quem que vai buscar lá? E Armon de Tieta, onde é que vou amizade, chega, maruca? Vou sair na casca, vou da cara, cada dia que o sol na manse, rabo na saia, rabo, pililina capeliboz, cada dia. Boa cara, boa para, boa dinde como vida de domingos que vão invernizar. Mas cafumba mentira. Enquanto a boa domingos por isso cabeça. E acaba de pena. E acaba de pena, vou continuar na mistura invernizar vida de homem de gente. E acaba de dar. Acabou cansa. Boa cansa, cada quem está padido com o céu. Maruca, de boa sai. Cuidado, não é bem que material vivo. Não tem equipas bom. Olha o que não é papel assim.
equipa satélite de povo está ficando na ronda. Não tem equipa bom. Afinal, o está na gajofaria segundiro. Ah, é? Ah, é? Sim, senhor. Sim, senhor. Pensa que tudo esse doce que não passa, nenhuma burgunha, uma afastada um bocadinho. De perrente pista. Angosso disse que não pito com pito, mas naquela amiga está falando. Está bom? Uma contra com ele. Tudo que é que nasceram, e acabou um pai tarde. Só que é que não está se nasceram na vida, quando está me sepente garrapa, e sou morto. Mas tudo que é que me sepente garrapa, tudo que é que me sepente garrapa, ele não falou ele que viva a voz. Que viva a voz. Não vai para acusar Zé Carlos. Mr. Punta é senhor Zé Carlos. Cadê quem possa ser uma presidente da comissão de encaixe de quer de inquérito do parlamento? Porque se o ouro também tio, o cara está por ele aí tudo. Zé Carlos. Um cara chamou nem deputado, porque a você é deputado suplente. Zé Carlos. Mas me só apuntou um coisa, meu Zé Carlos. Me só apuntou um coisa. E ainda custava na altura. Acabou a crítica, cara, fica só na Zé Carlos. E tem que combater para a zona de liga. Até para liga, liga guinense dos direitos humanos, direito do homem, em caso de direito do mineiro, ele vai ajudar assim, em caso de tudo, não vai lá. Não fala com uma minha arma, hora que consegue até ele está disparando para tu. Para tudo lá ele está disparando. Zé Carlos, onde é que está contra que Ndinho, dias e dias, Ndinho, vulgo Ndinho, Armando, onde é que estava? Ou dava conferência de imprensa? A mim está punta só. Zé Carlos, onde é que estava? Contra que marciano ndi? Raptado, espancado, sequestrado, como a bota fala em linguagens assim. Onde é que estava? Zero. Aos, você sentiu como? E ativista de bom lado. O vai para lá. O teve que chamar a imprensa para fazer que espetáculo que eu faço. Para ver o síndico, um de boss que tocado. Tudo bem. A me respeita direito humano, a me contra a violência, para quem consegue. Mas agora, me pensa como é que tem filho de dona casa e que tem filho de madrasta num país. Tudo e mesmo filho, mesmo direito. Agora, vou contando só como seguinte de ala de bem e filho de madrasta, a voz que filho de dona casa, vou estar contando para você, por você vender uma pizza a partir de hoje, para não caber pizza, mano. Por uma pizza mala, não sou aquela que não me recebe. Aí tem um filho de madrasta e tem filho de dona casa. Não me recebe. Que simples, vou contando. Se vou contando, não acerta, não consigo no lugar. De que vou até fazer gajofadia, espetáculo na praça de Bissau. Não, não recebe, vou cá na recebe. Não recebe, vou cá na recebe. Ah, não vai ali, não fazer corredor. Que corredor vou fazer aqui? Que corredor vou fazer aqui? Para ver, e ativista pro Amadeu. Para se contar que se grita o bem sai. Gente era com a capítula. Enquanto a gente fica em bruta de força, suma primeiros dias. É? Gente, enquanto a gente. Porque para se contar que a gente vem a se ver. Próprio. Coisa de aqui sai. Gente tem medo. Porque ele fala na brincadeira que tem. Cabe ali manda mão recado para um gajinho. Manda quem chega aqui parte. Como não? Ele gosta de cimento e acabar. Faz só na tira. Esse que tem na linha nada. E só para falar Zé Carlos como. Ora, que eu assumi um papel ou uma função, eu tenho que cumprir. Porque eu tenho que cuidar A ou Z. É só o que eu tenho para falar. Depois, outra semana, material vivo não me encontra. Por quê? Nem mesmo quadro. Não bim bim para um senhor, para ser deputado. Então. A os, não para ter parte de deputados, um bocadinho. Como? Nagiba não está falando. Manelzinho. Manelzinho de Federação. Um dia como eu falo, evento com, não sei se houve evento que organizaram, na Ministério do Interior, para ver de ativista, bocana seta, porque é contra a violação de direito humano. Manelinho, por melhor coisa que eu iria fazer, mano, toda a vida, eu iria calar na boca e eu, Manelinho, cala a boca porque isso tem. A hoje que suma que tempo. Manelinho tinha que calar a boca. Você vai ver que. Manelinho, eu vou calar direito humano com respeito. Manelinho, banga na borboleta que na boa.
Engana borboleta que na boa. Lhe ninguém que está para aguentar por tantas mentiras, pai. Engana borboleta que na boa, Manelinho. Manelinho, eu vou lembrar como há pouco tempo que põe rapaz pneu no corpo. Manelinho, para engana gente, pai. Gente está farto de bom engana, pai. Há pouco tempo põe rapaz pneu no corpo para queima. Manelinho, pensa como a gente diz que sim. Gente tem totona fresco. Não para bem com gozo. Para engana gente, porque o povo cansa. Bongana, bo trafulha. A osso na bem de boca cheia para dar declaração. Na me encontra, na luta. E que é isso que não miste? E filhos próprios, manga de gente, quando não garante na luta na mato, é na comer sopa e furriel de português. Para bota dito. Você quem come se fala? Que amassou um coisa como? E como a gente está falando lá? Do cu de bande. Porque é frase não bilba já. Não quer precisar de ouvir na boca. Bote na coisa pendente, se não é um país próprio, a bonita deputada que não passava. Bote na coisa pendente para resolver. A voz que está na Borgonha, deputado, a voz é tipo deputado. Deputado aí, gadofos. A voz que está na Borgonha, a voz é representante de quem? A voz que está na representante nem de pato, nem de galinha. Como faria um pecador? Como a mim, um legiro para estar círculo. Dentro de que círculo, a voz está na Borgonha de voz. Onde é que vou passar? Onde é que vou eleger? Borgonha que é tenente de boss. Borgonha que é tenente de boss. Mas dito que tem, é muita pena, Guiné assim, mas não quero desistir. Se você pensa que vou instrumentar, não, para não correr, e acaba raro que vou contar. A não nos está firme onde é que nós está. Firme onde é que nós está. De nada que pode mover. De não continuar fazendo trabalho toda semana, vou poder acreditar. Gosto da bim-bim. Na bim-bim para declaração, entrevista para sim, de encaixar-se de autora, como é que chamar, para sim, Dara Ramos Fonseca, nome bonito. Dara Ramos Fonseca. A mim contar como é que vai para ativista. Que tempo que ele é ativista, mas nunca chama esse nome. Mas já que é secretária de Estado das comunidades, simbólico, gosto, não tem que chamar esse nome, não tem nenhum problema de chamar esse nome. Tirando a geofadia que fascina, se visita na Suíça, vou pegar em conta, se um país que não teve a oportunidade de viver nela, não trabalhar lá. Tirando a geofadia que fascina, há poucos tempos, há anos atrás, menos de um ano, pegador que está tendo dificuldade, talvez nem de fazer compra mensal de mano, para ser caça. Mas a visita que vem que passa é para a Suíça. 8 malas que compra. Você, gente, talvez que tenha noção de que custa de vida na Suíça. Mas me influenciaram não sei porque eu vivi lá. 8 malas que faz compra. 8 malas que faz compra. Que faz compra na Suíça. Na Cuma. Na Cuma. Pé poucos dias. É poucos dias que consegui fazer compra naquele valor. Eu também punto agora, na Cuma. Cabatrando mal ainda que fazer compra mais na Portugal. Total, 9 malas. Então, parceiro, é ministério, é secretariado. E tá das comunidades. Se calhar aquele dinheiro que dá para mim fazer trabalho de fundo, para visitar todas as comunidades que têm dificuldade. E tá mal e põe nesse uso próprio. E muita pena, mas não vim passar se entrevista um bocadinho de que consegui desmarcar esse colégio de xera. E só que normal, né? Tipo de trabalho, o trato tem problemas. Ora que internet na Dioconi, em caso de internet também, e de vizinho, e de gente, claro, é como não cana conseguindo até no momento de hoje para passar a voz, se declaração de se entrevista, mesmo. Algumas coisas que eu estou fazendo na tablet, não mostra a voz para que ninguém venha falar na mente. Boa, vou ser direito aqui. E, mas espera, como dentro do momento, e na retoma, para poder vir fazer. Bom, se caber retoma, já dito que tem, e cada minha vontade, pelo menos não apresenta a voz, prova. Prova. Se declaração que dá, é o que dá declaração e caminho, assim, entrevista, quando quer perguntar sobre ativistas. Que tenha problema em nenhum momento. E respondi o seguinte: e muita pena, e cana abre, e bom pai abre, para que a mim fale Feliciano com o papel.
ou alvei para um por mim acrescentar uma coisa caseira. Daqui fala assim, como é que eu tenho conhecimento, porque está fora. O jornalista já virei puntal, mas mesmo que está fora, mas pensa como o de Iobi. E fala na Iobi, é puntal que aqui é posição, como ele que tem nenhum tipo de posição. Se posição não é problema, e o que o governo decidir? Que quer dizer, no momento de falar mal, de tirar com nós sabá, de domingo Simões Pereira, que Paula, que Tatanha, eles e colegas para trincheira. Mas no momento que ela é secretária de Estado e desmarca deles. E muita pena, o cara conseguir passar essa declaração para via de internet. Esse canhão culpa. Mas esse só para que gente que estava na mesma trincheira que eles pegam hoje. Caso de Doc. Caso de dois gente. Cata me muito chama nome. Arkeli com Pedro Sambo. Esse papo hoje é para quem cubo ninguém estava aqueles. E falei ele que tem nada a ver, ele é ativista, ele é um membro do governo, e ele próprio e jurar, não sei o que, manga dele coisas. Boa, tudo com o bojo. Para ver que a boca nomeado, para ver que a boca foi inteligente, e chega o último na barco e panha melhor lugar. A boba está balada na gajofaria, de que coisa ele está mais 100 mil lá, 100 mil lei, 100 mil lá. Ele foi mais inteligente. Ah, ninguém quer dar culpa. Esse poja. Pecador, às vezes, o tanto de gente que pecador. É como a grande está falando com a riba de cama, tem esse problema, barra de cama, tem esse problema. Cama, o que é italiano? O que se visita, né, Davi? Que tempo que você fazer uma boa conferência de imprensa na carro? Ele é ativista, porque ele buscava lugar para te vir. A os, ele fala, eu só falei que eu conheci a bolsa. Botou aí na cal ponto que a bolsa raça limão. É primeiro, bolsa é bota a casca. Gente não fala para mim, manga de mão, gente não reclama. Alguns. E barrar, sude tudo e sude. Mas a mim também, interessou para fazer escolha entre duas escolhas. Ver insultar na rua, de quem insultar na palácio. Eu prefiro insultar na palácio, porque todo dia na vida eu tenho o privilégio de insultar na palácio. Se insultar na palácio, que ela ia botar na palácio, já pensou insultar já. E eu estou insultando já que. Epa, eu estou insultando já com certo respeito dentro do palácio. E para me pensar até na maneira que ele soltou lá, está tendo já um certo murluminha, certo coisa assim, que a forma de soltou já está sendo diferente rua. Acho eu, nunca se vê porque nunca na prova. Nunca na prova essa. Também a mim, e tem homens que não estão falando, homens valentes. E homens valentes, para ver que homens valentes. Porque a mim, na que situação de foronta, não é para pensar para o Carlos Sambu. Na que situação de foronta, não conta o tirare. A mim acabou de entrar para pensar, nunca mais ser um homem que ninguém. Na que pleno situação de foronta, para maneira que eu falei, para eles na carro e para eles granada. Na que pleno foronta, tu que conseguir recordar ainda número chibatada que foi torterno. Você quer mandar a partir de hoje o nome Feitor Terninho? Para ver Feitor Terninho, bem de nome de novela Sinha Moça. Que Feitor que está a escravos na senzala. Como ele, tudo que eu falar, senhor Feitor Terninho, se não se vê como é na justa conta. A minha partir de hoje, pai cabia e ban corpo. A partir de hoje, a mim Feliciano, com todo o respeito, na passa de falar Feitor Terninho. Para que a mim complica a minha vida, porque a minha vida já está direito. Tem a ponto de mim complicar. A partir de hoje, na chamar Feitor Terninho. Porque na que situação de tanto dor, por mim ter capacidade, ainda falar de pecos de sambo. Carlos Sambo, na tudo que você sabe que tem, que chicotada que não entrou no corpo, como é que está a falar próprio, como é que o brasileiro está a falar? É, para eu conseguir lembrar ainda como, na 30 minutos, é conseguir dar 56 chibatadas. Na realmente é bom homem, porque mesmo que aflição, eu consegui dar conta. A vontade falar bom homem, com todo respeito. A mim não é processo ali assim. Cada quinta cuide. O que miste? Se dão para conta. É vida tem para tudo gosto. Cada quem está com o lado que posiciona nela. A mim com o lado de bem que acha. Com o torto e assim. Porque não olha todo tipo de declaração. Todo tipo de declaração. Contra que menino prendido? Como é que esse nome? Abdul. Abdul que se quer cadre. Liga da conferência de imprensa. Liga de direitos humanos da conferência de imprensa. Deputado da nação. Chama gente, é fazer corredores. Adi Cadre, ok? Minha rapazinha, Abdul Cadre ali.
Liga de Imenso dos Direitos Humanos. Era esse tipo de conferência de imprensa? Era? Quando que menino prendido? Era aquela? Irmãozinho Rindinho, quando não vai para a parte política. Irmãozinho Rindinho, calou. Quando calou prendido para ir para o irmão? Será que calou? Liga chamar calou para vir na conferência de imprensa. Gassibi. E por terceira edad. Mas seguinte que se vê, é tendo conhecimento. Pepon La Feliciano, não, está errado. Realmente liga, pega calor, é da conferência de imprensa para calor escrever. É, para ir falar alguma coisa. Não tenho contentação, porque soltaram na palácio e capa tudo. Depois soltaram na rua e não soltaram no palácio. Acaba aí normal. São 56 e cada mal. Muita gente que fala isso de mudança. Mudança e assim, né? E esse que me dá exemplo. Porque na mudança, ou por sair no casa de noite, sua mulher, para amanhã vir sua homem. Agora, o que é que passa lá? Ele só por encontrar. A minha filha não está lá. Não está lá. O que é que passa lá? Agora, digo mais. O que é que passa lá? Para tracalça, que é tracalça, que ela não está lá. Que ela não está lá. Nada. Não está lá. Não explica, não. A mim está presente lá. Não pensa como é que não projeta a minha competência. Mas o que é que se vê só lá para a segunda informação? Mas, é uma coisa bonita. Pode já ainda dar uma cola, um bocadinho para limpar a garganta. Segunda informação, Gunter. Ha? Porque sou aí grande pupa. E que sabura que está grande pupa. Porque eu tenho uma certa idade. Não pensa como. E que coisa assim que está aí pupa. Mas é tudo. A mim, Feliciano, nem estou por aí. Porque quando que menino prendido, Abdul, não pode haver onda de solidariedade de ser parte. É por isso que eu falo tanto com ele. E não colega, e ativista. Está nessa situação, não pode fazer um poste, é por fazer um poste. Ah, e tem que acontecer só de não lado. Quando é para ouvir que Tatanha, na tirada sua com nossa vaca Paula com Domingos, nas redes sociais, quer que mande que passe para ativista de que lado? Ondinho, hein? O Marciano Ondi, e que passe para ativista que faz um poste, que fala não condena. Mas agora não fala de aqueles que estão na missão, outros que estão no outro lado, para falar assim, não, não condena, não fica contente. Não está de direito. Conversa sucarada, é conversa bonito de com as redes sociais. Quem manda nenhum som deles que vem? A mim, Feliciano, e que obrigado bem para mim solidarizar com ninguém. A mim, sou puntão, se não está contente, não falou não. Para ver a forma que aprendemos. Mas o que vai passar? Tá lá? Nunca se vê, nunca me se vê. Nunca se vê, nem estou por aí. Mas não estou a falar, vou ajudar ainda na bom português. Nunca se vê de nada. Nunca se vê, nunca me se vê. Agora, o único que se vê. Na digital, porque é decreto presidencial que sai. Cherninho nomeado. Ai, vou desculpar. Doutor Feitor Cherninho. Como é que tem a ordem expresso? Tudo que ninguém vai dar. Cherninho faz só e cumpre o corpo. Ele não conta boa brincadeira que está ali. Acabei de ter alguém que Cherninho na mão. Ai, lembra a boca capilé. Feitor Cherninho. Feitor Cherninho tem ordem para um agir. Porque segundo que o bolo corre conta, com uma dia que agir um olhar, toque calanda, para cumprimentar como deve ser, com aquela na tama, toque basta. Você que agir aqui, e se comparsa, clube de futseiro. Clube de futseiro. E conta não com uma dia que aquele olhar, toque aquela calanda, para falar mantenha, sua presidente da República. E dá Feitor Bruno ordem. E falar dia que aquela que é fácil, para dar de nela. Feitor Bruno, agora você me direito, né? Se especialidade e chibatada. Ele te põe no tronco e te dá o teu colete. Acabou que também mostra papel tudo o que ele fazia. Agora não pedi que alguém. Se me se experimentar chibatada de Feitor Cherninho. Ah, para ir avançar só. E casi traz. Filho, com você. Nunca é para ir entrar de mamãe. Nunca. Ela fala no papel para ir bias. Mas mamãe, não. Mamãe sempre está batendo nascimento do seu filho. Agora, você brinca. Estou com tudo bravo. Tudo bravo, que está brincando. E muita pena na tenta. Pera tenta mais último bias. Pé música que eu vi se nada. Se canada já, que lá já. Vou já. Nunca se vê, nunca se quer que não passa. Me estiva por, mas está complicado. E que eu pensei, nem que vale pena, não vi em tenta. Embora encana sair gosto. Embora não cana saigos. Mas esse é um aviso sério. Não repetir. É um aviso sério.
Feitor Cherninho tem ordem para tudo que me mermeri, para dar nele. Vou ter experiência direito, esse que é brincadeira, canino, que não está ali para enganar um outro, para brincar com o companheiro. Feitor Cherninho tem ordem, coisinha de nada para dar na pecador. Que tem nem nada. Esse país fica tudo gente bem claro. Mas na pirimaça, um bias tudo filho de dinheiro, que tem a disponibilidade. Se bolou correr na riba, para poupar no aeroporto. Para poupar no aeroporto. Para poupar no aeroporto. Sem problema. Para poupar no aeroporto. Acabou de ter nem dúvida sobre isso. Vou poupar no aeroporto para poder entender como é. Ele quer ninguém. Não tem que acabar a gajofaria na Guiné. Gajofaria tem que acabar o que é na Guiné. A única forma de não acabar a gajofaria é nós tudo que tem que mobilizar. Não tem que mobilizar tudo para acabar a gajofaria. Senão, acaba a pena, um só na luta, outro cá na luta. Não luta tudo para acabar a gajofaria na Guiné. Não para perder de viva voz. Não luta para acabar a gajofaria na Guiné. Só assim que não pode resolver o problema de Guiné. Só assim que não pode resolver o problema de Guiné. Não luta para acabar a gajofaria, que não permite mais. Ninguém quer ninguém na Guiné. A nós tudo não tem o mesmo direito na Guiné-Bissau. E um país que não junta a nós tudo. Então é que é possível para um alguém bater fazer que miste na Guiné-Bissau. Um alguém que pode fazer que miste na Guiné-Bissau. Então para aquilo, na pedi para tudo gente liga de bem. Tudo gente liga de bem. Não está atento. Que tudo que eu faria, vou mandar denúncia. Vou mandar denúncia. Vou mandar denúncia para a equipa. Rapaz marrado. Rapaz com fogo na corpo. Rapaz soltado. Então quem podia andar, quem podia andar. E que lá de... Fijo de Guiné. Foronta. E que lá de... Como rapaz marrado, rapaz com fogo na corpo. Rapaz que podia andar. Maneca que eu falei, cabe de... Não vai só. Uma DSP, que bom na face mal, boa cabeça, que bom na face mal. Ah, não pode ver os tudo. Maruca, não tem aonde o riba de você, satélite de povo está riba de bom, Maruca. É buga de ofadia, de bar buscado, para mão de tieta, não civil em primeira mão. Cabo cansa. Nada vou acabar de fazer DSP. Pode descansar. Acabou de escrever também uma coisa aqui muito simples. É tal página de Mumina do Kuma, cante. Que lá criaram para mim a rivalidade de comadre Ndadi. Comadres que na disputa, que queria que faz é que perfil para poder defender. Cada comadre me se posiciona nesse lado. É perfil criado para comadre, que não fica casa um, casa dois. É perfil que criaram para nada. Segundo a declaração de ser ativista que contando, como é um perfil que criaram para poder promover imagem de primeira dama, qual primeira dama, não como agora. Esse é uma brincadeira grande. Acabou de esquecer, eles que falaram, né? É perfil, é carinhoso. É falar aí de PAGC, que tá com a mamá. Mas, coisa minha tona, ser ativista, não houve pura declaração, e que o Feliciano que fala, e minha colega, e minha amigo, nunca teve nada, mas ser que o papel nasce direto, com mais um perfil que criaram, para punir, para tá com a mamá, dieta de, para dieta de leste, para promover dieta de leste, só que ela nega. Ele fala, não, Fabiere que? Como a Fabiere não é como a Nietzsche, porque não me sente o que está aqui, primeira, que aqui, segunda. É perfil, não tem nada, é que ele perde, é que nenhum elemento perde. O único que tem na pilha osso, tudo que tem elemento, estrutura, de energia, ativista, de perde, não une, não mama. Dente que língua está morrendo em outro. Domingo Simões Pereira contando ele. Não para falar, manda mensagem que manda. Domingo, desculpa, Fabiere.
no uni, no trabalha, no para nyoko nyoko, no para tituichi, no para, bata falam papel que fulano, nunca papel que fulano, nunca barrani, no raga samanga, no concerta, entre nós, no liga outro, no pini outro opinião. Botei paciência, tudo ativista de PAGC e tudo militante, tudo simpatizante da Piribos. Não parei nhoco-nhoco. Libertamos a tua amiga que está diante. Amiga para pegar um Tony, amiga para pegar um Duque. Cabarrade, cafumba. Cafumba, cafumba. Não une, não mama. Não para. Não para falar mal, não me enguerdo. Resultado do covo com nossa barra, não me enguerdo. Batatanha. É isso que está dando. Resultado do covo, batatanha, ba Paula. É isso que está dando. A outra gente vem a falar, sinto-me muito. Sinto-me muito do quê? Há pouco tempo que a gente não lava com o sabão de Tatanha. Ninguém em 90 está lá na altura. Onde é que a gente vem para redes sociais para defender? Onde é vos? A outra gente também com conversa, gente cobarde. Gente que acostuma da cara. Boa da cara. Boa moça, boa indignação. Boa moça, boa indignação. Canto mingueres com cobarde mal de não lar. Canto mingueres. Com lavar o seu com o sabão. O que é que a gente faz? O que é que a gente faz? Que lá tem na punta, vos? O que é que a gente faz? Gente de que lado? Não para enganar outro homem. A minha está com um lado ou um casta. Mas é coisa de mim com uma conversa bonita. Não, você vê direitos humanos. Você vê em casa pequena na cuma agora. Na cuma. Na cuma. Direito humano na cuma. Não respeita direito humano. Há direito de falar mal também. Direito de falar mal também. Não para enganar outro. Bom. Não para enganar outro. Ou, pecado que pode ser raça cuma. Raza Sanjumona, pega-lhe ou pega-lhe, posiciona no lado. Agora é brincadeira assim? É brincadeira não? Minha gente, mais um bias, bom, obrigado, faz tempo que vou ter dispensa para mim. Aonde pensa, tinha que um papel suficiente, tinha que me esquecer. Colegas, tem manga dele, cada dia os outros na parte. Aí. Carla Lopes Moura, Beatriz, Beatriz, já mantenha para vós tudo. Nadia Chu, menina, já pega do remédio. Bar sorriso, por de rosa, sulai, só de do barreto. Bernardo da Silva, Gabriel Camara, grande combatente, Maria Tumingueira, deputado. Luísa Chance de Souza, Antoneta Covoca de Goiaba, Pauleta Co, Itália, Bami Monteiro, Deusa. Mandiaco, João Braia, Zita Vera Rodrigues, a voz duro, um tempo na Corzão, Nari Monteiro, Inaltina, Minder de Ferro, Dana Delecatio, Alanan, Hamburgo, Mimi Chequebara, Nene Caio, Heller Chadres, Caíto Chadres, Ivone Gomes, Heller Rodrigues, Rambazamba, Estados Unidos. Anísio Lona Ndami, homem que catafia. Serra Brunjai, Carlos Santiago Guntubel, Sandra Sofia Ucha, Bianca. Ai, poderosa Sulaiso. Sábado, Pina, Flor de África. Nene Rocha Nyamane, Nilson, Joel Antônio da Mata. Alberto Beto. Nós está junto. Nenassa, Jaldo, Margem Sul, Mariama Camara, ativista, Sana Kante, Rainha Balé, Mirna Moreira, a voz tudo, tudo ativista, parça voz, onde lá no domingo dia, a voz tudo, tudo ativista, tudo ativista, sobretudo, Bigô. João Biumbussá, Ana Rodrigues. Na Cumagora, muito bem. Carlos Santiago, minha irmã, Deus na Jurão, Deus na Sela. Ruth Afonso Maria, minha tia de mim. Ai, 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 Cacimbo, na minha civil, gosto. Ai, que minha maneira. Madal Seco. E na linha, não combinou. Aonde que a prato, quando não fazia? Peixe de Índia, peixe de Índia, nas tofas, crochê, que
ganha cacimbo. Nitani de mim, tenha nitani, coja. Nha nitani de mim. Preta fiji, nara catem. Ajúria, na boa. Ruth Maria, Ruth Afonso Nino Sá. Marcela da Silva, minha gente. Minha gente de Irlanda. Pedro Encada, Sênica, Diva. Ude Rosa Sulaiso. Minha gente de Irlanda. Correr Luxemburgo, Mariana, Seidi, Crato Nuno. Ai! Ai! Na boa! Cara duro com vocês esta feira, é mulher de mim. Morgana, Gana. Paulo Pereira. Ai! Muna Jata. Anya Nitani de mim. Ai! Banta Baja. Tânia da Silva Cunha. Cândida Camara. Sandira Cabral. Ai! Maria Fernanda Pina. Como homem, Edgar. Vou pegar um outro. Inaida Madeira. Inaida Marta. Preta Fiji. Dina. Minha Dina de mim. Dina de Lecatio. Dana de Lecatio. Paula Lego, Itália. José Manuel Forbes, Aboirimi, Nenegal Nemane, Marcelino Pereira, Mana Matilde Tavares, Nicolás Vaz. Ai, tem bosturo, cadê por aí? Tem bosturo, cadê por aí? Ai, na furta corpo, na boa! Ai! Nada seco, onde se balança? Corpo gazeta e dali. Patri vida. Oi! Tristeza cada paga dívida, vó. Não brinca, mas sentiram na Guiné-Bissau. Pretinha, Bajuda Gomes, Luxemburgo. E aqui em Testuro, Nelo Casama. Lai Magnotti, Ronaldo Bujugu. Carlos Marques Dias, empresário. Duri Luxemburgo. Lili da Cunha, Jair Silva. Minha fiança, na Bélgica. Minha gente. Tem Bosturo, cadê por isso? Bosturo. Dere Rambazamba, Estados Unidos. Obrigado, Nharo. Anísio Lona Ndani, Baltazar Lopes Keita, Kebadabo, Nyarul Kasanant, Fuloso, Fernando Dias, Brasil, Bablut, Brasil, Malang, Camará, a postura ativista, a gente, Marcos K, a postura um tempo no corso, Erika Costa Barros, Ana Andrade, Sindis Kisinhagintis, de Angola, minha tia Zá, cara me lembra o nome de todo mundo, Batia Zita, tudo gente, tudo milhares de Angola, como a minha cristal, vou desculpar, cá por parar com a internet, do Conin, de canta que usa para chamar o nome, mas não manda mantenha, outra semana, não chama o nome, não manda mantenha para tudo gente de Angola, filho de Guiné Cristal Angola, mas balé, continuação de um bom negócio, por favor. Tudo de bom, Deus e Pai. Mas minha gente estuda que está na Angola, Margarida, Guida, Caíti. Alana, minha gente. Ngano já é na Lina, já é na Lina de mim. Onde é vos? Ngano já é vos, na Lina do Barreto. Onde é minha gente? Dana de Lecatio, onde é vos? Alana, Ngano já é vos? El Gato. Feliz, dono de charme. A voz tudo. Merissa Silva, minha irmã. Dodô de Bombeiro, minha irmã garante, minha fiança. Onde é você? Então, onde é você? Onde é a gente? É simpatura ativista.
Joel Antônio da Mata, a voz duro, Sandra Sofia Ucha, de Furtado, Nancy, de Tina Senda, a voz duro, Arreta, Pari, Lina Barreto, Pari, obrigado, Helder Gomes, Helder Rodrigues, a voz duro, Olívio Barreto, onde é a voz? Misto aí a voz, minha gente, a voz que minha fiança. Eden Vera, minha prima de mim. Eden Vera. Rosana de Pina, minha fiança na Bordeaux. Na boa, boa, os bocatalha na boa. Na boa. Acabou de chegar terrinho. Feito o terrinho pegando. Mas acabou de chegar terrinho pegando. Botem paciência, ô. Acabou de chegar terrinho pegando. Acabou de chegar terrinho pegando. Acabou de ser terrinho pegando. Aurélia Lopes. Sai do sambu. Ai, uma sola, sabe, pô. Grato, não. Acabou de ser terrinho. Feitor terrinho pegando. Que lá, a partir dos anos 56 que tá lixa. Leonor Sampaio e Melo. Mayra Gomes Balé, minha gente, Abílio Rodrigues, Abosturo, Aluísio Gomes, Manchester, Sam Batican Freira, Manchester, Abosturo, Zander Fernandes, Cardiff, Tiri, Aminata Nancy Boucher, Uma Balé, Abosturo, Ntembo no Corso, Abosturo, todo mundo, Nenéio Balé, grande combatente, Abosturo. Quinja não, sai do sambo, abostudo. Abostudo, mana pili boss. Tudo mana kuba yan tem dificuldade. Acabou de ser feito o Bruno Yangasang. Porque se feito o Bruno Yangasang, boa ideia na 30 minutos. Ele se na 30 minutos, e também se fazendo a cada 30 segundos, um chibatada. Mas ele não consegue fazer. Ele é o recorde que me se fazia. Botem paciência, acabou de ser feito o terrinho pega, né? Lenin que boia na comanda de portar, vou cotizar dinheiro. Na pedi boss, vou ter paciência. Na pedi boss, na nome de Jesus Cristo, com o nome de Allah. Acabou de ser feito o terrinho pega. Nunca né? Se boa na garantia nessa, não continua a fazer live. Se boa na garantia, vou contar já não a hospedagem, né? Porque a minha corpo já boia, minha corpo bonito da nona assim. Para vir é banhar. Vou ter paciência, se boa na garantia nessa, acabou contando com a minha outra semana, né? Porque fala vos, Ana Gomes. Ana Gomes, Ana Barreto, Anita, Luxemburgo, Pretinha, a voz tudo gente de Luxemburgo, Ana Andrade, vou ter paciência, vou dar só um cusali, vou garantir. Se vou na garantir, como, vou cana dizer nunca para feito o terninho pegam, vou mandar um ok. Agora, se vou na bim dizer para pegam, a partir de hoje, vou contar que me manda fazer live, de, a minha boca castela, é meu corpo sim, é, para bim dar na mim. Que no 56 com o homem. Que não dá por aguentar, que não é. Vou contar ali na pera, boss. Vou ter um minuto. Pangolha. Se me puder contar com o boss. Vou contar. Se não puder, a hoje que minha live acaba ali. Porque nunca tenho corpo de receber 56. Bom, vou contar ali. Ali nunca não já nada. Vou não pôr isso outra coisa, nunca não já nada que vou não pôr ali. Vou não pôr nada, conta comigo. Vou contar com nós. Ah. Yo, Bernardo. Parece Bernardo assim, vai falar para um conta aqui. Yo, Bernardo, ainda subi. Não um minuto, se tem 10 dias, depois ainda tem coragem, outra semana de vir fazer live. Mas se até não desistir, cara, conta voz, mentira. Cara, não desistir, não desistir. Não, é 56 tios, que ele é campanha curva. É tios, vou ter paciência. Nunca nega, mas ele nunca aguenta. A partir de hoje, se nome que tem, para função que não desempenha, feitor. Terninho, feitor Terninho, na novela Sinha Moça e feitor Bruno, mele feitor Terninho. Obrigado, mas eu vou dar uma força para continuar. Não, não continua, não é tudo. Nitoni, Nicolás Vaz. Já, então está bom. Ali, Bala na Hamburgo, ok, já. Yeah. É Joel, é, obrigado, assim que a gente está. Mas acaba me largando lá. Por mim, eu vou me sentar lá. Se na presidência ainda, parte, chibatada de presidência, sou na presidência,
Parce que tu consegues aguentar. De rua que tu consegues. Porque lá quando tu tens tempo de controlar a chibatada. Mas parce que na presidência tu não ainda tempo de conseguir controlar o número que é o água no corpo. Parece que vou falar com uma... A não ser que tempo de educação. Boca com nós sim. Que tudo que é cuido é olha. Boca está tirando. Boca tem que ter na travão. Que tempo que você sinta, vou abrir, vou latir, vou não saber de mentir, vou não saber. Boca se bem da mim. A boca fala, vou me ser mudança total. Mudança tem. Tem que mudança. Patimbolo. Bom, outro está para beber a boca cheia, a mim está cova na Jomaf. Não tinha aeroporto de Bissau, não sai. Não faz assim, cova Domingos, cova Paula, cova Cipriano, nada que sai. Aí é. Ele conta você. Ele que está contando mentira, né? Não é parte da Zé. De que ele falei na fase. E está cumprindo, né? Conta com ele que a Jomaf. Lá fazem só feitor bem. Zim. Fazem só feitor bem. Zim. A partir de hoje, vou desculpar, né? Não quero nem conta bom de que fazer live, né? Enquanto o feitor está na Europa, não conta bom de que fazer live, né? É brincadeira, não tem que, tener, não tem que respeitar aqui nessa profissão, né? Não conta bom de que fazer live. É live de hoje, de que fazer. Não fazer lá na África do Sul. Na cidade de Cabo, quem que é para ver para vós? Ele é o costume, filho de Lúcia com Luiz, neto de Clara Forte que lá se chama, bisneto de Comanque Fernandes. Se for zero que com Deus, se uma boa garantia, como não pode estar seguro, porque Bocana disse nunca, para encambantar o paginé, para feitor o terninho pega. Outra semana não nós está junto, mas a life de hoje não fazia na África do Sul, na cidade de Cabo. A vós tudo, Felipe. Continuação de um bom aniversário. Não tem bom na corção. A voz tudo. Brígida. Prera Barreto. A voz tudo. Família Prera. Não sei como é. Prera Barreto. Vou ter desgosto. Ok. Não disse a voz. Show. Me diz na minha fiança na Cabo Verde. Não me disse a voz. Mas vou ter paciência. É coisa da África do Sul. Para a boca capelina. Acabou explicar ninguém. De. Rapaz está na Europa. De cabelo. Já tem na jet privé. Vou ter paciência. Essa é a brincadeira. É coisa muito séria. Vou ter paciência. Eu disse. Rapaz de gente. Esse. Acabei com esse ângulo onde é que está dado. E com esse ângulo onde é que está dado. Acabei tendo uma maneira de misturar em caos com colote assim. E essa é a brincadeira. Tenha paciência, não leva isso em conta. Ok, na fruta do corpo. Tchau, tchau. E capaz de jogar. E para diante ali, para vai cavantar. Minha peixe, aos peixes índia. Não fácil, me tiro cheio assim. Cozir. Cozir, cacacingo. Que não está caído. Tchau, não tem bom no coração.